pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje eu estou construindo uma mansão aqui em Oasis Springs. Mas antes de falar dessa mansão, eu vou pedir para você que ainda não é inscrito no canal e que está aqui vendo esse vídeo, caiu aqui de paraquedas, para já apertar esse botãozinho aí embaixo do inscreva-se. Se inscreva aqui no canal, dê essa força para o canal ganhar mais inscritos e mais relevância aqui dentro do YouTube, tá? É, isso conta muito, inclusive o quanto que vocês assistem do vídeo também, né? É, tudo isso conta para o canal crescer e o trabalho aqui da gente chegar para mais pessoas dentro da plataforma. Se você já é meu assinante, eu agradeço a sua inscrição e peço para você então deixar o seu like e deixar aí um comentário para mim sobre o que você achou do vídeo, tá bom? Bom, então vamos aqui falar dessa mansão, gente. É uma mansão rústica. Eu quis fazer essa mansão bem integrada ao cenário aqui de Oasis Springs, mas eu inventei de ser uma mansão só com jogo base, gente. Ai, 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 eu arrumei pra minha cabeça. Se vocês soubessem o quanto que eu me arrependi de ter inventado essa história, de fazer essa mansão só com jogo base, mas enfim. Muitas pessoas me pedem mansões, né, com o jogo base, casas só com jogo base, e é complicado, né? Eu gosto de fazer, mas o tamanho que ficou essa casa foi, assim, gente, um exercício de criatividade imenso, porque o jogo base é muito limitado, né, em termos de objetos, sofás, assim, meu Deus do céu. Eu queria fazer uma mansão que fosse rústica, mas também com uma pegada mais moderna na decoração, mantendo a característica meio hispânica aí de Oasis Springs, né? Porque esse mundo ele é claramente inspirado no sul dos Estados Unidos, ali, Texas, Kansas, e onde tem muita influência, né, Califórnia, o sul da Califórnia, muita influência hispânica, né, mexicana e tudo mais. Então a gente vê que até as casinhas que vem no jogo aí, elas têm essa carinha, né, de México. E então eu não queria fazer um trombolhão aí que destoasse de tudo que tem em volta aí da vizinhança, né. E mantive então a casa nessa cor aí, terracota, muita madeira, muito tijolinho, né? Esses tijolos aí nessa cor do marrom mais forte, a madeira contrastando e tal. E essas pedras todas que eu coloquei aí em volta para dar essa sensação de que você não sabe aonde começa o lote, onde termina o lote, né? Eu consegui colocar muita coisa aí fora do lote com o tule, então a gente meio que expande um pouco o lote, né? Com as plantas e com o jardim, realmente para integrar, como se fosse uma coisa só. E aí eu comecei a mobiliar e vocês viram ali que eu fiz a escada principal com as plataformas, como se ela tivesse realmente fincada ali, né? Sido construída por cima das pedras e a casa tá toda construída por cima das pedras, né? Essas pedras todas eu coloquei, então o primeiro andar dela tá... seria o subsolo, né? Mas é o primeiro andar onde tem a garagem ali, a entrada. E vocês vão ver o que eu fiz. Eu usei esse espaço também do primeiro andar, tá? Mas assim, ela ficou muito grande. Então esse vídeo era para ter sido postado no sábado. Não consegui terminar para o sábado. Passei o domingo, que foi dia das mães, aí não consegui também mexer muito, né? Essa semana que passou foi muito atribulada para mim, tive muitas coisas para fazer no trabalho, muita coisa para resolver e tive um tempo super limitado para construir e ainda para construir no The Sims, com o jogo base. Eu falei, ah, meu Deus, só eu vi para inventar isso, Cristo, mas assim, já tinha começado e não queria mudar a proposta no meio do caminho. Mas aí eu tive que... foi um exercício criativo, assim, imenso, né? Porque pegar tudo isso do jogo base, as poucas coisas que a gente tem no jogo base, transformar em algo bem legal para os olhos, né? Em termos de decoração, e ainda manter essa coisa do moderno misturado um pouco com o clássico, né?
Então, ali no hall de entrada, vocês viram que eu deixei azulejo, piso de cerâmica, que seria uma ideia assim da casa antiga que tinha aí, né? Com essas características da região. Então, eu meio que inventei assim, né? Que o casal que comprou, a família que comprou a casa antiga, reformaram, construíram essa casa, que eles queriam deixar ainda com essa cara. Ali do deserto, né? Com essa casa, essa cara mais hispânica. Então, eles mantiveram algumas características da casa antiga. Então, eu mantive aí a cor desse cômodo todo, desse terracota, né? O chão também da casa, da parte exterior, em terracota também. O piso dos banheiros também nessa cerâmica, né? Que é uma coisa bem característica aí, dos latinos, principalmente, né? Eu tentei deixar assim. Então, esse banheiro aí virou um banheirão, né? E eu fiz aí, eu queria fazer um chuveiro sem o box, mas no jogo base não tem. Então, eu dei uma pesquisada aí na internet, arrumei um jeito de fazer com um monte de objeto do debug aí, esse chuveiro que não tem box. Tem box, mas vocês não estão vendo ele aí. É uma pegadinha. É um truquezinho. E aí eu fui fazendo assim, mas tudo que era para fazer cada cômodo, eu tava demorando uma eternidade para pensar em como eu podia melhorar esses objetos do jogo base, né? Então a cozinha, eu fiz aquela minha cozinha das plataformas, né, que eu já tenho tutorial aí, já tem outra casa que eu usei a plataforma também como balcão, porque dá um ar rústico, porém mais moderno, né? Pelo menos eu achei. Para cozinha, porque os balcões aí que tem das cozinhas do base são, sei lá, eu não gosto muito deles. E para deixar ela com uma carinha mais bonita e mais aceitável dentro de uma mansão, tá? Então aí tá vendo que a cozinha tá funcional, minha sim tava ali cozinhando, né? E a sala de jantar, tudo que é rack, gente, estante, painel, é tudo feito como tu. E com os objetos virados aí de ponta cabeça, prateleira virada, porque para deixar os móveis mais bonitinhos, né? A mesa é bem rústica, aquela mesa de parque que tem do jogo base. Eu achei que ia ficar bem bacana, né? Deixar essa mesa. Já tem um contraste aí com essa sala de estar toda em tons de amarelo. Esse ambiente todo aí eu fiz em tons de amarelo, né? Tem duas salas ali, um bar e o cantinho da leitura, como se fosse uma biblioteca separada pela lareira, né? E aí, então, no andar de cima, mantive os tijolinhos, né, na parede, mas eu mudei a cor, deixei ele cinza. E aí começou meu pesadelo. São cinco quartos para fazer e precisava dar uma careta diferente para eles em cada um dos cômodos, né, para eles não ficarem muito iguais. Então, esse aí, por exemplo, eu fiz todo em marrom e verde e coloquei a cabeceira da cama um muro do debug. O que mais tem nessa casa, gente, é debug. Então, se vocês forem baixar essa casa da galeria, não esqueçam de usar todos os cheats, porque senão vai sair tudo do lugar, tá? Esse outro quarto eu pensei para uma adolescente, ele já tem uma pegada assim mais alegre, mais moderna, misturando aquela gravura, né, que veio naquela expansão do jogo base do Dia da Hispanidade. Eu usei bastante coisa daquela expansão e fiz um closet aí, né, que a pessoa entra, se troca, tá tudo funcionando ali dentro. E fiz outro banheiro aí em cima. Também mantive o preto e branco, né? E fiz aí uns enfeitinhos para deixar o banheiro mais bonitinho, né? Ali no vaso sanitário. E a banheira, e fiz aí então outro chuveiro, sem o box, né? Que eu queria fazer o box assim, não queria pôr aqueles que tem no jogo, pelo menos fica mais legal, mais moderno, né? Tem uma cara mais moderna aí, tá? Então você vê que funciona, ela toma o banho quente ali, tudo, tá tudo funcionando. Mas assim, só quando a gente pega para fazer isso com o jogo básico, a gente vê como
Não tem nada no jogo base, gente. Deus do céu. Cortina zero. As cortinas que eu coloquei lá embaixo eu tive que aumentar, porque elas são todas curtinhas, é cortina para janela curta. Não tem mesmo, sabe? Coisa, objeto de decoração, essas baguncinhas para colocar em cima dos móveis de cozinha, é muito pouco, não tem quase nada. Então a gente teve que apelar, sempre para o debug, né? Para poder fazer alguma coisa, deixar com uma cara diferente, né? E aí no andar de cima, então, entre nessa área de convivência, que seria o hall, vai entre os quartos, né? Circulação para ir de um quarto para o outro, eu criei mais duas salas. Uma ali de convivência com o som e tal, e a outra sala de televisão, se você quiser ver televisão, né? Ali mais quieto. E aí, esse outro quarto, eu criei essa cama doida aí, com uma cama com pé, usei todas essas toras aí que vem no debug para deixar ela com uma cara mais rústica, mais bonita. Coloquei aquela cerca de painel como cabeceira da cama, para modificar a cara das camas. Cama é outra coisa que no jogo base. Aliás, até com todas as expansões, né? Cama, gente, são muito feias. Não tem assim nenhuma que eu goste. Realmente falo, nossa, que cama legal, que bonita, né? Ah, tem uma do Vida Ecológica lá que eu gosto. Acho ela mais bonitinha, né? Mas na maioria das vezes elas são muito ruins, né? É tudo muito feio. Eu não gosto muito. Então a gente tem que ficar inventando essas coisas, né? Esse quarto foi meu preferido, é um azul e preto. Eu usei essa escultura ali como cabeceira, coloquei espelho por trás e pus aquela cama preta, que tem uma cabeceira mais assim recostada, e consegui enfiar ela ali por trás, né? E eu gostei bastante daquele quarto azul. E o último quarto, eu fiz um quarto de criança. Eu não sei se esse casal vai ter filhos, se vão ter crianças, porque eu também não sei para que tanto quarto, mas enfim. Então eu fiz esse quarto aí de criança, né, com essa decoração básica aí, com os móveis de criança. Não inventei muita coisa aí nele, não. E aí nós vamos lá para baixo, para o primeiro andar, que seria o subsolo, né, da casa. Considerando que ela tá meio que construída, sobre as pedras e tem um andar embaixo das pedras, né? Então esse é o hall de entrada que eu falei, que eu mantive nas cerâmicas todas, né? Para remeter realmente à casa original. E aí a gente vai lá para baixo, que seria o subsolo dessa casa, né? Aonde eu coloquei, então, o estúdio de pintura aí, porque o sim que eu fiz para morar nessa casa, ele é um pintor famoso. Então eu deixei aí o cantinho dele de pintura ali, né? Ele está pintando. Coloquei uma academia, né? Aqueles aparelhos de ginástica. Uma salinha de convivência, um banheiro e depois a gente vai para a garagem, que é aquela garagem que a gente vê lá da frente, né? A porta da garagem. E então ficou um espaço bem legal e eu mantive esse estuque aí nessa cor mesmo de terra, cor de mostarda, né? E a cerâmica igual a do hall lá de cima, para ter essa unidade e essa ideia, da casa. Fazendo parte, né, da linha arquitetônica que tem esse mundo, tá? Aí vem o banheiro, um banheirinho bem pequenininho, né? Básico ali também não inventei muita coisa, porque nessa altura do campeonato a gente já tava bem cansada dessa casa, né? Eu não sabia mais o que pôr. Então na garagem eu coloquei a oficina dele, ou aquele negócio de fazer arranjo de flor lá. Uns armários para guardar a tranqueira e os carros, porque eles têm muito carro. Tem dois lá fora, tem três aqui dentro, porque são ricos, tem muito carro, gente. Sei lá. Então, garagem é para colocar carro, pus carro. Couberam três, foram três, tá? E aí a gente já tá indo para a área da piscina, vamos subir de volta e vamos lá para fora, então, agora para a área de piscina. Aonde eu coloquei aquela coisa da fogueirinha, né? Aquelas cadeiras lá que vocês viram no começo, em volta da fogueira. Não tem fogueira, né? Porque não tem nada. Eu coloquei umas velas para fazer de conta lá para ter fogo. E aquelas cadeiras que no começo eu coloquei uma por cima da outra, eles não sentam. Eu mudei. Vocês vão ver agora que elas estão
mudadas, eu tirei as que estavam por cima, elas formam um círculo, mas com espaço, deixando um espaço entre elas, tá bom? Bom, gente, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham curtido essa casa. Eu já peço para vocês deixarem o like aí para esse vídeo. E se você ainda não é inscrito, mais uma vez eu peço para você se inscrever no canal para me dar essa força, tá bom? E deixar aqui o meu material aqui, o meu trabalho mais relevante na plataforma. É isso por enquanto. Até o próximo. Tchau, tchau!